Estamos en el presidio de la isla Ancheta. Se cerró porque se escaparon. Se escaparon los monstruos. Preso morto, non vou embora. Oh, este calabozo de castigo. Que fui amanhã. Que fui amanhã aqui, quando preso. Quem é você? Canal 96 do Globo. Oh, vienes a pagar a fiança? Não. Visitas. Eu necessito um advogado. Não tem. Me falaram que você tem 3 anos de advocacia. Sim, mas não. E como te vai? Vou ficar aqui? Sim, vas a morar. Morar? Sim. Ei, tenho 3 mortes nada mais. Nada mais? Não, com 5. Com 5 vou embora. Ah, 5? Sim. No, como es que grito yo, Fred. No, como yo grito dentro del meco, que es de la película. Guardias. Uy. Guardia, aquí ido al baño. Estamos de huelga hoy. Huelga de hambre. Mira, están escritas las paredes. Están escritas las paredes, che. Toma, toma que no puedo subir por ahí. Ya tenemos los baños de los presidios. Yeah. Fome, tenho fome! Você tem fome? Muito fome! É, eu sou o canal do Globo do São Paulo. Ah, prende fogo todo, fogo, fogo! Ah, você fica bravo, hein? Bravo! Está aberta, ojo, hein? É. Não, não, você tem que ficar aí, hein? Ah, bueno, pá! Namorro, praia! É, por não ser, não é um preço comum, sim, né? Se você vai à praia, não é preço. Ah, né? Tenho bote e tudo. Ah, você tem bote? Sim, tenho tudo. Sim, é dono daqui, então? Sim, é dono. Ah, você... Eu corto pasto, ah, da planta. Ah, você está falando, está fazendo uma brincadeira, não, comigo, né? Sim. Então, minha reportagem fica ruim. Eu
pescadito, pescadito. Saludos. Vamos a comer, porque tenemos hambre. Ahora.